Rapidinho. Ai. Caralho, vou perder o tempo. Vai, vai. Não, já tá subindo lá? Não. Mina. Não, filha, segura aqui a minha mão, a mão, a mão. Não, não, segura aqui. Não, meu Deus. Segura. Tchau. Olha como é bonito! Ui! Meu Deus do céu! E aí? O que, que a gente não faz por amor? E aí, meu Deus! Filha! Filha! Não acaba isso não, filha! Filha! Meu Deus! Ai, que maravilha! Olha pra mim! Oh, filha! Olha pra mim! Cadê? Corre! Ai, filha! E aí, como se sente? Meu Deus, filha, tá acabando, né? Você gostou? Nossa, foi incrível. Para de novo? Não. Meu Deus, filho, foi muito legal. Mas eu tô... Nossa Senhora. Meu Deus. Tá demorando pra descer, filho? Tá descendo. Ui. Olha a minha mão linda. Tá tudo bem. Meu Deus, assim. Tá todo. É legal. Vai de novo agora, vai de novo. Mais uma.